Diego, Diego. Não, eu sou evangélico, cara. Minha, minha. Minha. A tua. Pegar o quê? Febril, dá oi, Febril. Quê? Febril, dá oi. Oi. É vídeo? Não é? É vídeo, é vídeo. Pô, eu tô aqui assim, ele não vai mandar ele olhar. Eu tô passando de documento. O Diego atacando.